quanto é difícil chegar aqui, mas é por um motivo muito legal, né? Celebrar a chegada, né? Depois de 2 anos de produção, desse mangá, que é uma continuação direta, da série do Jiraiya, né? Do que viu dos ninjas, né? Vou passar a palavra para o Marcelo, que vai falar junto com o Sato um pouco sobre essa parceria e como ela aconteceu. Bom dia a todos, eu achei que ia ter um microfone já para as senhoras. Então vamos lá, obrigado pela presença de todo mundo aqui. A gente está muito feliz, muito orgulhoso do produto, né, do Jiraiya, do mangá que finalmente está pronto, está aqui em nossas mãos. A sacolinha que foi distribuída tem o que, Ed, que eu não sei. Receberam o Jiraiya em mãos, né? Tem um mangá? Tem um mangá, todo mundo, então, mangá. Todo mundo tem um mangá aí na sacolinha, alguns brindes. E a gente só tem o Jiraiya hoje em mãos por causa de uma parceria que se iniciou com o regresso de Jaspion com a Sato Company. Então temos aqui o seu Nelson Sato presente. E eu queria falar um pouquinho, Nelson, sobre essa parceria Sato com a Toei Company e Sato Company com a JBC Companhia das Letras. Olá. Bom, uma parceria. A Raí Marcelo conhece há longos anos, né, Marcelo? Já não imaginava que estaria aqui um dia, hein? Com os atores e tudo. Verdade. Grato muito aí pela JBC acreditar nos projetos, acreditar nos IPs, nas propriedades intelectuais. Jaspion, Jiraiya, né? E o Jaspion foi uma experiência inicial que deu muito certo, né? Então solidificou essa possibilidade de mais parcerias com a JBC, se tornou um mangá muito bem vendido, e quando eles vieram com a proposta de fazer o Jiraiya, fiquei muito feliz, e sei do carinho e da qualidade que a JBC trata os produtos. Então esses 2 anos foram um processo aí de aprovações com a Toei. Empresas japonesas às vezes têm um timing diferente do timing brasileiro, mas finalmente surgiu, né, com talentos brasileiros envolvidos para dar a continuidade na história do Jiraiya. E eu estou muito feliz, a qualidade do produto me agradou muito, né? Tenho certeza que a Toei recebeu a arte e os bonecos antes, mas receber o produto pronto é uma outra coisa, né? A gente vê realmente o carinho que foi feito por toda a criação, o preparo. Eu acho que todo fã vai ficar muito feliz em poder receber, adquirir esse mangá feito aqui no Brasil. Nelson, hoje a Sato é a referência de Tokusatsu no Brasil. Além das séries clássicas que a Sato está trabalhando, você também está trazendo coisas novas, inclusive para cinema. Exato. Fala um pouquinho das séries clássicas que tem o Jiraiya, inclusive, e do outro material novo que a Sato está trabalhando para apresentar o Tokusatsu para uma nova geração, né? Exato. Bom, o Tokusatsu é um fenômeno no Brasil, né? Desde 88, quando o Toshi trouxe o Jaspion, o Jaspion, o Flashman, isso se tornou referência, a gente, graças a isso, tem fãs até hoje. O Toshi acabou se aposentando, então eu acabei tomando a oportunidade de dar continuidade nesse trabalho dele. A Sato, desde 2015, vem trabalhando para o resgate desse nicho de conteúdo. A gente é agregador Netflix, etc. O streaming veio. E como a Sato começou a se reconectar com os conteúdos asiáticos, a nossa força com o Tokusatsu, a gente resolveu trazer de volta todos esses clássicos, mais os novos Kamen Riders. Então todos os Kamen Riders, desde o clássico Black, RX, etc., até os novos. E anunciando também que a gente está com o Build dublado, que a gente vai colocar no Sato Cinema domingo agora. A partir do meio-dia a gente vai fazer a exibição dos 3 primeiros episódios dublados. A gente está com o plano de colocar na Prime, mas a Amazon está com os delays aí para poder subir. Então aproveitando esse momento aí, a gente está falando de Tokusatsu, a gente resolveu colocar na nossa sala de cinema. Então isso é bom também porque a gente tem essa possibilidade de agilizar e conectar com os fãs com esses conteúdos. E a ideia realmente é não só agradar os fãs dos clássicos, né? O saudosismo, a nostalgia, mas trazer um novo público. Por isso que eu estou apostando tanto em IPs novos, né? Não tão novos, como o Kamen Rider, mas as sequências
das novas séries que estão sendo exibidas no Japão. Filmes também, né? Godzilla Minus One é da Sato. Godzilla Minus One, esse ano a gente teve muita sorte, né? Godzilla Minus One, né? Com Oscar e tudo. Com Oscar e tudo. Menina e a Garça também. Menina e a Garça também. Então, a Sato esse ano. Então, além de Tokusatsu, ainda tem os animes. Tem os animes também. Akira, a gente estava agora no México, em 120 salas. Só duas semanas atrás, indo muito bem. Outros IPs, Ghost in the Shell, My Hero Academia. Então a ideia realmente é canalizar e trazer mais conteúdo asiático, do Japão, animes e tokusatsu, para a gente poder continuar fomentando o nosso mercado. O Cine Sato é lá no prédio do Bunkyo. Exato. E a programação encontra onde? Vocês podem ir no ingresso.com, vocês vão achar lá a programação. Tá? Ou no Sato Cinema, no nosso Instagram. Maravilha. Agora, falar um pouco aqui da área da criatividade, né? Da onde surgiu essa história nova do Jiraiya, que se passa 20 anos depois da série clássica. Então é uma continuação direta, tem esse salto temporal, mas é uma continuação que pega a partir dos eventos no final da série, é retomado 20 anos depois. Cris, você que é o roteirista, grande fã de Jiraiya também, como que foi embarcar nesse projeto tão audacioso e o peso que isso traz, que a gente sabe, como fã também, a expectativa que gera, né? Sim, os olhares aqui. Né? Tudo bom, pessoal? Sou o Cris. Queria agradecer também a presença de todos, agradecer também a JMVC e até o Nelson, porque é muito louco isso, né? Porque a gente vê que para fazer uma obra, né, essa parte criativa, tem que passar por vários processos antes, né? Então, vem lá do Japão até chegar na gente, a gente cuida dessa parte mais divertida, digamos assim, que é não é tão burocrática, né? A parte mas mais. A responsabilidade é mais pesa, assim, mas é divertido, assim, que eu digo, que nem a gente estava falando lá em cima, é. Cara, você tá com os atores, quando era criança, fazendo uma obra, é muito surreal, assim, né? Você fala, eu assistia isso e tô fazendo parte disso. Assim, e os caras estão aqui, eles estão aqui. Assim, eu acho que o poder do mangá, quadrinho, né? Ele é muito mágico, assim, né? A gente consegue se conectar com as pessoas e consegue transpor, né, o que a gente imagina. Mas realmente foi uma responsabilidade muito grande, a gente tá muito. Feliz, assim, de contar essa história, né, que é como se nem eles mesmos sabem, né, o que vai acontecer, né? É tipo, eles vão ver o personagem deles indo além. E eu acho que esse foi o maior desafio, o quanto a JBC e a Toei nos deu essa liberdade de, pô, vamos contar uma história do final da série em diante. E o quanto a gente pode desenvolver isso, sabe? Então, assim, é literalmente uma continuação direta. O roteirista geralmente imagina e põe, né, a sua imaginação em palavras, né, no texto. Sim. Qual é a sensação que você tem quando você pega um produto pronto na mão, com um desenho, com a sua história e com duas férias desenhando? O Santos e o Johnny mandou super bem, né? Já a gente fala com eles também. Então assim, eu e o Santos já estamos há muito tempo juntos fazendo, né? Desde Blackout, Samurai Dog. Então, assim, a gente já tem uma conexão muito forte, assim, de, às vezes, minhas ideias eu escrevo, o Santos já fala, já sei o que é, dá duas rabiscadas e fala, é isso, sabe? Já é muito, nessa, uma sinergia muito forte, né? E assim, ele tem esse poder de conseguir transformar minhas palavras em imagem, né? E a gente junto, quando a gente bate lá o storyboard, ali já começa a ficar muito, muito especial junto, né? Eu acho que no storyboard a gente já vê que, pô, a história está sendo bem contada, os enquadramentos estão certos, né? E aí, pum, né, o Johnny veio assim, somou demais, né? Ele faz, sei lá, mais de 100 páginas, né, Johnny? Acho que na obra aí. Então, assim, a gente foi um trio muito unido, né? Um trio muito unido. E tanto na parte da história, eles têm muita influência também, na parte que eu sou pitaqueiro de ficar falando, redesenha essa perna aí, né? O Cris manja muito de enquadramento, né? Consegue... O Cris é diretor de cinema, né? Pra quem não sabe, né? Além de roteirista, fala o que mais você é. Bailarino, bailarino, diretor. Eu sou diretor de cinema, roteirista, também sou editor, montador, quadrinista.
Enfim, todo mundo. O filme já vem na cabeça, não tem jeito. O filme já vem na cabeça. Ah, só não sabe desenhar, né? Eu sinto isso. Lá no Festival do Japão também, o João que fez Romaria pra gente, foi a mesma coisa, sem escrever, desenhar. Então a gente vai pro texto e tá tudo certo. É, a gente conta história, é o que importa. É isso. Santos, você que é um cara já renomado, conhecido aí no meio dos quadrinhos, fez Tartarugas Ninja, agora tá em um outro super projeto aí, que não pode falar. Né? E, enfim, como que foi para você trabalhar com um estilo mais diferente, né? Porque no Blackout, que vocês já lançaram agora pela JBC também, inclusive, já tem aquela influência principalmente de Akira, Ghost in the Shell, os mangás mais clássicos para um público mais adulto. Mas o Jiraiya, a gente primeiro tem que resgatar aquela criança que existe dentro do pessoal que hoje envelheceu, mas que ainda é fã, e ao mesmo tempo, né, dá aquela cara de mangá. Então tem toda uma técnica, né? Não é só o estilo de mangá, tem toda uma técnica diferente que é usada. Conta pra gente como foi esse desafio de sair de Tartarugas Ninja, de Samurai Dog, de Blackout pra Jiraiya. Pelo menos eu fiquei na espada, né? Bom dia a todos. Eu quero agradecer a todo mundo, agradecer a JBC também, que Cris falou que a gente está fazendo um trabalho que era a nossa infância, mas a JBC é uma editora da nossa infância também, né? Porque eu comecei a ler mangá com a JBC. Então, aqui no Brasil, né? Com Sakura, Samurai X, né? Isso é o quê? 20 anos atrás? 23. Nossa, tô ficando super. Mas assim, a parte do mangá, do Jiraiya, pra mim, né? Foi um desafio gigante, assim, porque eu nunca tinha feito preto e branco. Todos os meus trabalhos colorido. Colorido. E aí, com o Ed, com você conversando, não, vamos fazer um formato mais mangá. Nunca tinha feito antigo. Então, assim, a gente foi estudando o quê? Dois, três meses as retículas do Japão, pra poder saber como que ia aplicar elas, que tá bem parecido com o que é feito lá. Então, assim, foi um trabalho, assim, árduo mesmo, de pesquisa. Johnny, você. Como que foi essa experiência? De repente chegaram lá, vamos fazer Jiraiya. Você já era fã da série? Você não pegou a geração que você é mais novo, né? Eu sou um pouquinho mais novo que esse antes, sou 10 anos mais novo. Mas pra mim foi incrível, assim. Eu nunca imaginei que um dia eu poderia estar fazendo uma obra como Jiraiya. O que representou pra você pegar um personagem tão querido, tão gigante aqui pro público brasileiro? Tipo, a responsabilidade foi, assim, um negócio assombroso, né? Tipo, a gente trabalhou bastante pra poder fazer projetos. Assistimos quantas vezes? Assistimos muitas vezes a série. Assistiu três, né? Eu assisti umas três vezes. Eu assisti umas duas, pelo menos. O Ed, já todo mês, assiste umas 10 vezes. O Ed é... Ele acorda e assiste um episódio do dia. Tem aqueles detalhes, né? O mangá na gráfica, entrando em impressão, o Ed me liga. Marcelo, acho que aquele golpe não é golpe frontal. Acho que é golpe lateral. Eu, pô, sério? Liga agora! Aí a nossa chefe de arte estava lá. Sayuri, dá pra trocar? Aí ela leva equipamento pra acompanhar a impressão, tudo. E aí deu tempo de mudar, senão a gente já ia estar aqui metade, eu sei que já ia estar xingando a gente. Metade aqui das carinhas parecidas. É, porque assim, responsabilidade nossa também, né? Pô, como que vocês vão cometer um erro desse? Mas uma coisa que a gente não faz, assim, não sei de onde é isso, mas assim, um dia eu fico pensando muito nessa responsabilidade, senão você trava. Você não consegue, você fica ali preto, né, Cris? E aí não consegue. Então, a gente tem que ser um pouco ousado. Eu sei que vocês seguraram a gente um pouco, né, nas ideias, mas assim, a gente quer sempre ser mais. É que cabe a gente, né? Segurar um pouco essa ousadia na hora. Quando você está falando de continuação, se a gente falasse com reboot, a gente não tava. A imaginação vai embora. Mas é uma continuação direta, né? É muito importante que algumas coisas que são consideradas dos fãs fiquem marcadas. Só queria dar só acrescentar uma coisa do que o Marcelo falou dessa coisa da gráfica. A gente contou com a ajuda de algumas pessoas que eu
gente sempre troca bastante ideia, né? Que é o Ricardo Cruz. E essa conversa do Golpe Florestal e Lateral foi uma conversa minha com ele. E a gente chegou à conclusão da verdade, tá? Eu vou tentar mudar isso na gráfica. E também, ó, o Von Victor finaliza a edição com uma bela de uma ilustração em homenagem, né, aos atores. O Victor é um rapaz ali de verde, para quem não sabe. Um estilo clássico, assim. Ao lado de Ricardo Cruz. Né? Ao lado de... Pessoas que respiram toxinas. Ao lado de Ricardo. Sempre envolvendo com a gente, de alguma forma, nessas atividades, assim. Sim. É, o galera que fez a enciclopédia do Jasper, inclusive. Exatamente. Sim, já tem a responsabilidade ali. Deles ainda tem os termos mais... Mais responsa que a gente, né? Porque é a Bíblia do Jasper. Então, assim, é... Mas eu acho, só complementar isso que você falou, Ed, eu acho que é importante saber que essa relação do editor e o criativo é muito importante no final, né? Porque a gente, como você falou, a gente quer, né, usar, fazer o negócio, não sei o quê, e aí tem essa ponte que é o que, calma aí galera, ó, tem isso aqui, tem que respeitar os fãs aqui, né? E eu acho que é por isso que esse projeto é feito a 10 mãos, né? Passa por várias pessoas. Até a própria do EFE, né? Sensacional. Agora vamos falar aqui com os nossos astros, né? O que seria do lançamento, né? Trazer de volta o Jiraya se não tivéssemos aqui o próprio Jiraya e o próprio Manabu. Então, bom dia para Takumi Tsutsui, nosso Jiraya, e Takumi Hashimoto, o nosso eterno Manabu. Bom dia, muito obrigado pela presença de vocês. Bom dia. Obrigado. De quantas vezes já vieram para o Brasil? Já estão falando português assim. No Brasil não, cara, tem que ter uma coisa. O Jiraya já é a 17ª vez que ele está aqui no Brasil. Já é nativo. E o Manabu é a 4ª vez que está aqui no Brasil. Já tem uma nova geração de ninjas brasileiros, então, aqui, né? O grande Miara está na ninja, não. Esse cara é um acidente. Ah, do cara. Como que é para eles uma série que terminou em 1989 ainda fazer tanto sucesso, ter tantos fãs e conquistando novas gerações, fazer esse sucesso todo ainda mais do outro lado do planeta no Brasil? Eles imaginavam, como eles enxergam isso? まあ、今回のシリーズで80周年に終わってるじゃないですか。それがまだこちらの方では人気があって、エコノフィスト機能があって、新たな世代のファンがいまして、それも地球の裏側っていうのはどういう気持ちなんですかと思いますか。ああ、まあ、簡単に言ったら、そう、フェリー。Simplificando, eu sou feliz. Ele também. A gente também. Eu sei que eles acabaram de ver o quadrinho, obviamente é em português, mas qual, o que eles acharam, qual foi a impressão que eles tiveram na hora que pegaram o mangá do Jiraya, produzido aqui no Brasil? Jiraya é um mangá comum, ポルトガル語になってまして、ちょっとしか見れてないんですけど、感想はどうですか？表紙とかも綺麗だし、中身は見てないんで、まだその内容の良さは分かんないんですけど、でもまあこの 素晴らしいメンバーが作ってくださったということで、多分中身もいい内容だろうなと想像しております。 Então ele falou assim que ele viu a capa, né? Ele achou muito bonita a capa, achou impressionante. O conteúdo ele não conseguiu ver ainda, mas ele falou assim, foi uma equipe talentosa que fez. Ele falou, provavelmente não tem erro, vai estar muito bom o conteúdo. Ele falou assim que, como vocês comentaram, né, tem muita pressão fazer uma história dessa, né? E vocês conseguiram derrubar essa parede e foi, elaborou esse produto. Ele achou muito incrível. Vocês poderiam imaginar que um dia ter um mangá produzido no Brasil do Jiraya? Jiraya é um mangá grande do de Sakusei Sareru pelo assunto. いや、想像してなかったですけど、去年のほら、そういう話をするので、すごく楽しみにしてました。
falou que nunca imaginou que ia ter uma continuação da história aqui no Brasil, né? Só que daí no Anime Friends do ano passado foi comentado, ele ficou esperançoso. E o Manabu assumiu o dojo, né? Então assim, tem uma continuação muito boa aí entre eles. Mas qual é a boa? A boa, a gente tinha na tela, a boa toda. Sim, a boa. Mas a boa, a gente tinha que torcer as coisas. E o Manabu agora, ninja que a gente tem? O Manabu não consegue fazer ação de ninja. Vai ter que ter essa. E a gente também é muito agradecido porque eles, né, fizeram um anúncio pra gente do mangá do Jiraiya 2 anos atrás e agora 2 anos depois a gente tem aqui a presença deles, então a gente está muito agradecido por dizer obrigado de novo. Agora o nosso querido gigante guerreiro Dainion da JBC, atualmente Deus Jirai, Ed Carlos Rodrigues, vai abrir para perguntas. Você. Então galera, Xixi vai. A pergunta dele é assim, dessa série que vocês lançaram agora, qual a probabilidade dele estar sendo virado num filme? Agora a pressão mudou de lado. O Manabu comentou assim que tem que apressar um pouquinho, senão vão ficar muito leve. Se o Manabu levou 2 anos, um filme. Mas, aliás, eles estão muito bem. Muito bem. Mas ele é isso. Bom, galera, a gente tem uns 15 minutos para abrir para a pergunta, então assim, levanta a mão quem quiser fazer a pergunta. E para quem, né? É, e para quem? Pode falar o veículo aqui, né? Ô, Thiago, do Mangás Brasil. Eu queria que vocês falassem um pouco da questão do processo mesmo, entendeu? De mandar material para o Japão, como é que funciona essa questão da autorização, pontos em que eles mais pegaram no pé. Eu queria que você contasse um pouco mais sobre isso. Sim. A gente teve muito essa ponte, né, que passava, começava da nossa ideia, desenho, passa pela JBC, passa pela Sato e vai até a Toei, né, rola essa triangulação, digamos assim. Eu acho que, vocês podem me complementar, né, mas eu acho que o que eles mais pegaram um pouco era questões de violência, né, que não podia ser tão violento quanto a gente queria, então a gente minimizou algumas cenas, porque para eles lá, o Tokusatsu ele ainda é um produto muito infantil, né? O público infantil. Só que a gente pensou aqui, pô, mas a gente cresceu, né? O público infantil tem 50 anos. O público infantil hoje já é mais velho. Então assim, a gente quer fazer uma história um pouco mais madura. E isso inclui essas questões, sei lá, um pouco mais violentas. Ou cenas mais dramáticas, né? Então assim, acho que eles pegaram um pouco nisso e pegaram uma questão de... termos também, né? Muito termos, por exemplo, a gente na história a gente usa o gancho da espada Satã está ainda na Terra, né? Então tem um gancho aí muito bom aí pra gente ter explorado. E para eles é a espada sombria lá, né? Uma das coisas é essa espada Satã aqui é a espada sombria, aí tem que explicar que a dublagem aqui teve uma adaptação e tal. Outra coisa que a Toei se preocupou bastante era tal personagem casa com quem? Por quê? Quem que está assessorando vocês? Aí tive que passar, falou, olha, eu, Marcelo Rodrigo, são pessoas que já conhecem a série há muitos anos, né? A gente está tendo suporte com o Ricardo Cruz, que já conhece o pessoal da Toei também. Aí então a gente troca bastante figurinha, né, para acertar suas coisas. Eu tinha uma preocupação se era uma continuação ou um reboot. A partir do momento que eles entenderam qual era a nossa ideia, e a coisa já ficou mais estranha. Eles queriam essa gente que não preferia uma continuação com o Lute. Não entraram nisso, eles só queriam entender qual que era nosso plano, o nosso projeto. Essa foi uma proposta nossa desde o início, né? Quando a gente sentou com o Sato, sempre foi de o Japo continua, direto continua. E tem um fato curioso também, que era o que pode e o que não pode lá no Japão, então, por exemplo, tem um cassino. Não pode. Aí não pode. Eles pediram pra tirar. Então assim, tem uns termos também. Virou um night club.
Então tem essas coisas assim, mas no geral acho que foi pouco, né? Eles mexeram Toei, muito. Não tenho o que reclamar da Toei, a Sato também ajudou o processo de aprovação. Não existe um processo de aprovação mais rápido na face da Terra do que da Sato e da Toei, porque a conversa é muito rápida, a compreensão é rápida também, então isso facilita, né? É, não posso dizer que assim, nossa, metade das ideias que eu queria colocar caíram. Não, foi. Acho que a gente inventou mais coisa do que a Toei. Exato. Eu brinco com o Cris, que o Cris gosta de matar personagem. Ah, brinco, o cara vai matar, velho. Ele matou seis nesse. O Jiraiya morre no final, inclusive. Mas já são bem filtrados pra gente, né? Então muita coisa já veio investigado. Né? Sim. E nada, a gente não inventou nada. Eu acho que a série, ela fala por si só. Essa continuação só respeitou o que a série pedia. Então, até mesmo assim, com quem o Jiraiya casa? Ah, com a Maya. Por quê? Tem um episódio que é o date dos dois, e ela virou uma embaixatriz. Ela abriu mão pra voltar e viver esse grande amor com o povo. Então tudo tem um porquê que tá na série. Se não buscar, vai estar na série. Estão lançando agora o Jiraiya e tal, mas pensa lá na frente, existe a possibilidade do crossover Jiraiya e Jasper, hein, cara? Se não bancasse, gente? De novo! É. Material licenciado sempre tem que ir. Mas tudo isso é só pra complementar. A gente tem, nesse Anime Friends, representantes de três séries que fizeram sucesso aqui no Brasil. Qual a chance de um dos três anunciar o próximo mangá do JBC? Tem coisas que são segredos, né? É lá que a gente pode falar. Mas a chance de continuidade de tudo que existe, existe. A ideia da Sato é manter viva todos os clássicos, né, que o pessoal gosta, e realmente cativar os novos. Pessoal mais novo. É só prestigiar os nostálgicos. É também coisa mais. Sempre tiver tal qualquer informação, mas já um dano para o próximo. Ou não. Sempre tem. Tem planos para o próximo. Tem planos para nossos projetos. Ele não terminou a pergunta, porque eu fiz a pergunta. Era isso mesmo. Era isso. Era isso. Com ele, com esse lance do professor, é autorizações e tudo mais, é que não sabe. Essa é uma proposta nova, precisa não pensar para conversar com a Não, é, a Toei tem que autorizar, né? São IPs diferentes, são autores diferentes, realmente tem uma... Possível é, porque a gente já viu algumas coisas na Toei que fazem também, mas tem que conversar. Pode falar, tá. Uma pergunta então para os nossos convidados que vieram de longe. Aqui no Brasil, quando falamos de Jiraiya, se você falar qualquer pessoa na rua, as pessoas vão pensar imediatamente nisso aqui. Jiraiya, lembra? Jiraiya, personagem. Só que no Japão, temos outros Jiraiyas. Em Dark Ranger, tivemos o Ninja Black Jiraiya. Porque o Jiraiya vem da lenda do ninja montado no sapo. Então, minha pergunta é a seguinte: enquanto que no Brasil, Jiraiya, a gente pensa em vocês, quando o assunto é Jiraiya, e no Japão, quando se fala em Jiraiya, se pensa nesse Jiraiya, ou se pensa no Jiraiya da lenda do ninja montado no sapo? Culturalmente, como Jiraiya é conhecido no Japão? Jiraiya って言ったら、変身した姿のこの忍者なんですね。これがまあ第一印象ですよね。だけど日本では、Jiraiyaとしては、まあ、忍者Jiraiya以外にも、ブラックカミネットとか、Jiraiyaとか、いろいろあって、やっぱカエルに乗ってるJiraiyaが、日本でJiraiyaって言ったら、まあ、第一の印象としては どれが浮かばれるんですか？カエルじゃないですか。カエルじゃないですか。カエルとかの作品にもカエル出てくる。時代風に見るのは違う。Seria o Jiraiya, esse que é o montado em cima do sapo, porque aquilo ali também aparece nas histórias de Kabuki, né? Ele aparece o sapo e o ninja em cima, que seria o Jiraiya. Então, a impressão, falou Jiraiya no Japão, é esse daí. Ann Looper, do Alma Toku e do tokusatsu.com.br, fazer a lição de casa, assistir as séries novamente para poder relembrar, fazer aquele pente fino em tudo que foi assistido lá atrás. Deu uma nova visão para a série, pescaram alguma coisa que, olha, é verdade, isso encaixa ali, posso usar isso na história. Teve alguma diferença grande? Muita.
Muito. Porque quando eu tinha uma memória afetiva, né, do que era o Jiraiya, então a gente, sei lá, na minha cabeça era espada olímpica, né, acho que era aqueles clichês da série assim, né, que marcam, né, ó, armadura, ele escalando, e aí eu fui ver a série, até porque na época eu assisti em fita, então eu via, sei lá, 3 episódios, sei lá, 37, 38, 39, sabe, então eu não via assim na primeira infância na sequência. Então foi legal reassistir, porque aí eu vi do primeiro ao último. E eu acho que a série, ela tem várias brechas. Que até eu, quando estava assistindo, falava até para vocês, pô, eles vão explicar isso aqui. E não explica, sabe? Aí eu falo, eu posso explicar isso aqui. Então acho que foi muito bom reassistir por conta disso, de ver essas brechas da série e também resgatar aquilo que me marcou. Eu acho que foi muito legal, assim, porque o que a gente queria passar não era só uma questão de a mensagem, né? Era muito o que eu sentia quando eu era criança vendo isso. Então acho que quando você lê, talvez, né, o que a gente tentou é, será que a gente consegue resgatar essas sensações daquilo que marcou a gente? Então mandar sobre sensações, sabe? Eu quero marcar, né? A gente quer, né, fazer ali no traço, né? O Santos e o Johnny pesaram muito nisso, para marcar as sensações que essa obra nos marcou. Bom, uma pergunta. Então, como ganhar algumas aguinhas muito legais? Então, mais essa aguinha milhares de vezes, né? Para vocês estar elaborando essa obra, vocês reassistiram a série, né? Donos Aguinhas aqui nesse carro. Qual série? Qual a história que vocês mais gostam? O episódio? Vixe, tem vários. Mas ó, vou falar um que não é o que eu acho mais assim ação, mas é um que me marcou, que eu não imaginava, que é um que o Jiraiya, ele faz de tudo para comprar um vestido para a irmã dele ir na festa, tipo, numa festa das amigas. E é muito legal, porque aí não é uma história sobre só ninja, luta, é uma história dele ralando, né, como um ser humano lá, virando garçom, virando não sei o quê, só para dar um vestido para ela e ela poder ir, sabe? É um episódio muito emocionante. Assim. E eu não imaginava que ia me emocionar nesse episódio. Isso aí é um episódio aí, vai lá no episódio. Eu estou contando, ó. Tem algumas pontas soltas na série. Você, tipo, fez esse serviço, você complementou isso na. É, essa parte que eu acho que é a ousadia, né? Que é assim, pô, isso aqui eles não contaram, então vamos nós dar uma explicação disso que a série não contou, sabe? Porque é o que eu senti assistindo, né? Eu falei, pô, o que é saber o que vai acontecer com isso? Não conta. Aí eu falo, então a gente pode contar. Essa é a parte boa, né? Dessas brechas do roteiro. Depois que o Ed falou 500 vezes que a espada Satã estava na Terra, a gente, tá, a espada Satã está na Terra. Podemos usar isso de alguma maneira. Na verdade, assim, antes de conversar, eu fiz um briefing, né? Eu listei um monte de coisa que tinha brecha. Eu falo, tem brecha aqui, né? Tem brecha aqui. Dos clãs, Clãs, ó. Isso aqui, uma das coisas que a Toei até falou pra gente não interligar, por exemplo, os Tetsunin. Tem uma origem meio russa, né? São ciborgues criados por russos. E aí você tem o cartel de Hong Kong, né? Que o Kenin Dragon não é. O cartel de Hong Kong não é um clã, é uma máfia, né? E eles têm que tomar cuidado com essa coisa de usar China versus. China e. Não, tomar cuidado não, eles mandaram tirar mesmo. Então a gente não tava lá, o cartel de Tom, vocês não podem. Colocar que os russos são os vilões. O cartel de Hong Kong não dá pra escapar, que é uma coisa lá certa. Mas assim. Até falei pra ele pensar, não, o clã Tetsuni tem essa origem russa. A gente não precisa citar que ele é russo. Ok. Né? Então, tudo isso tem uma ligação. E o Dr. Smith, o Dr. Brown, né, que eles, na história, eles viram tipo uma Apple, né? Os caras cresceram, eles dominam muito a tecnologia que aprendeu com o Tetsuzana. Eles entregavam muita coisa pra eles. Né? Mesmo, tem muita brecha ainda, né? A cápsula, né, espacial, ela não é uma cápsula espacial, na verdade, é uma cápsula do tempo espacial. E dá muita brecha aí pra você imaginar viajar mesmo na maionese. Tem mais uma pergunta ali? Indo pra uma seara perigosa, né? O Jiraiya é uma série que traz temas diferentes do que a gente está habituado a ver no Tokusatsu,
É uma série que traz personagens de diversos países, como foi até citado. E uma das coisas que, querendo ou não, sempre vem à tona nas discussões quando sai uma obra nova, é a tal da lacração, né? Tanto a equipe da JBC quanto vocês, autores do mangá, vocês tiveram alguma preocupação com o tipo de discussão que vai sair a partir desse mangá quando o público pegar ele para ler? Principalmente falando porque, pelo trabalho do Cristex, por exemplo, a gente costuma ver muitas personagens femininas fortes, até como protagonistas das obras que você lança, né? Então, essas questões foram analisadas na hora de fazer esse roteiro e quais são as preocupações de vocês nesse sentido, se existirem? Posso começar? Pode. Nessa conversa, pra gente foi muito natural. A gente não entrou muito nessa discussão, assim, quando a gente quer impressionar um lado ou outro e tal. O mangá sai bem equilibrado, porque a Lei, ela ganha uma presença muito forte na história. Mesmo porque os fãs curtem muito a personagem, né? E a gente deu uma importância muito grande nela na história. Foi natural, né? Não foi uma coisa que, não, a gente tem que colocar aqui pra agradar. Não, foi natural. Eu acho que assim, quando você pensa numa obra na essência dela, ela já vem com essas coisas já tudo predeterminado. Os japoneses não ficam muito nessa seara que você falou, que a gente tem aqui no Brasil, essa coisa, só isso, aquilo, tem que estar... Não, os japoneses já, por natureza, eles são diversos, eles já não tem essa. Então a gente só respeitou o que está na série, né? Sim, com certeza. Acho que assim, o ponto principal é que a gente queria respeitar os personagens, né? Respeitar a história. É claro que assim, todos nós temos, no fundo, uma visão, seja política, moral, etc. Né? Seja uma lacração de direita ou de esquerda. Né? Eu acho que é só fazer isso, que isso seja bem feito, não seja conflitário, quer dizer. Se existir alguma questão de algum viés, com certeza isso não está acima da história que a gente está contando. Ela pode até estar lá, mas ela é feita de uma forma sutil e inteligente, entendeu? Não é tipo, agora eu vou expressar isso de uma forma muito clara, certo? Então assim, a gente trabalhou muito de como esses personagens, né, seja que você falou, presenças fortes femininas, que é um negócio, sei lá, pelo menos para mim nas minhas obras eu defendo, eu acho que tá lá também na obra e isso não atrapalha a obra, sabe? Né? Os personagens estão grandes, agrega a obra, exato. Eu acho que o filme em torno dessa história é o mesmo da série, que é família. Não, e o espírito é de serem tokusatsu. Né? No fim a gente vai ter o Jiraiya lutando contra os vilões, é uma história de bem contra o mal. E é o que importa, né? A base. Eu queria saber, você falou assim, tal autorizado e tudo mais, e o feedback deles, cara? Como foi isso? Assim, tipo, gostaram? Qual foi a reação deles? Acredito que curtiram, porque no final aprovaram todo o trabalho, né? E até a gente está estudando outras formas do processo ficar mais, ainda mais redondo, né? Então, segundo projeto, né, eu acho que ele tem gostado bastante, assim, existe já até uma demanda de que Jaspion e o próprio Jiraiya vá para o Japão em breve. Esse era o pior que eu ia fazer, se é a expectativa de mandar para o exterior. Sim, já tem um pedido do Naoki, né, para isso. É uma conversa sobre isso, exportar a casa brasileira. Da JBC, mas eu quero perguntar algo para os convidados. Eu queria perguntar para eles o seguinte, eu não faço parte de uma geração que teve o crescimento com o Jiraiya. Eu fui conhecer o Jiraiya já depois de um pouco mais velho, por conta de buscar pessoalmente acompanhar as histórias, até o Marcelo me ensina muito sobre a época, sobre Tokusatsu, enfim. E uma coisa que eu achei muito impressionante é que ele é atemporal, você consegue ler, você consegue gostar, você consegue curtir. E aí ficou uma curiosidade minha por conta da época, eles trabalharam lá em 1989. Para eles, hoje em dia, com uma dependência um pouco menor de efeitos práticos, conseguindo mais efeitos especiais, tendo a condição de ser um mangá, o que eles gostariam que o Jiraiya e o Manabu fizessem que na época eles não conseguiriam fazer? Se existe algo que para eles seria legal acontecer agora, nesse conceito de a gente pode pirar aqui. Aí,
まあ、当時は89年に撮影されたんですよね。で、当時はやっぱりその、あの、エフトとかいろんな撮影、もちろん警戒があったんですよね。で、現在になって、あの、まあ、自由にいろんな必殺技とか、あの、お二人としては今回このマンガは、あの、この世代に出されたということで、なんかこういうことあったらいいんじゃないかっていうのをなんかそういうのはありますか？ まあでも、トーハが結婚してるんですよね。このままいるんですよね。 Então, dessa vez o Torra já casou e já tem filho também, né? Tô de mais feliz. Porque tá muito feliz. Ele acredita que tem que aparecer um pouco mais no Manabu também. Tá lindo, Manabu. O Manabu não tem ainda a roupa dele, né? O Manabu tem gente, né? É, se vocês vão estar fazendo até a armadura. Continua a mesma roupa de quando era pequeno. Sim, ele tem uma armadura que é visualmente muito bonita, inclusive. Ah, eu adoro isso, né? É como uma roupa. É, exato. Mas é uma roupa. Tá tomando na gaia, mas... Ele aparece bastante. É, o aparece bastante. あの当時と体型変わってないんで、それつけられると思う。 Porque desde aquela época não mudou muito, não, então vai continuar.